No evento de campanha hoje em Itatiaia, no estado do Rio, a ex-mulher do candidato do PSL à presidência da República, Ana Cristina Siqueira Valle, comentou a reportagem da revista Veja sobre o processo de separação do casal em 2008. Ela voltou a negar as acusações que fez no processo. E eu digo pra você que toda separação é muito difícil, né? Ambos os lados ficam magoados, né? Eu sou de temperamento muito forte, e falo besteira, né? Eu acho que ninguém casa querendo separar. E como aconteceu isso, eu falei coisas que não deveriam, né? Que não são verdades, são inverdades. Estava magoada. Sobre a acusação de que Jair Bolsonaro tinha renda superior a 100 mil reais, mais do que o que ele recebia como deputado federal e militar da reserva, Ana Cristina disse que mentiu no processo. É uma mentira minha, entendeu? Primeiro, eu não recebo pensão dele. Nunca recebi. A pensão era para o meu filho. E na hora a gente quer dar uma catucada no homem, a gente fala besteira, né? Quanto ao conteúdo do cofre que alugava no Banco do Brasil e que foi furtado, Ana Cristina disse que havia joias que ganhou do primeiro marido dela. As joias dos cofres são joias minhas, né? Dada para o meu primeiro ex-marido, algumas por ele e outras de família. Ana Cristina disse que o responsável pelo furto do conteúdo do cofre já foi preso, referindo-se a Alberto Carras, preso há 2 anos, acusado de furtar 2 milhões de reais de cofres das agências de onde trabalhava. Na época da prisão, nem o nome dela, nem de Bolsonaro constavam como vítimas. Ao contrário do que disse em 2008, quando acusou o Bolsonaro pelo furto, hoje Ana Cristina diz que não foi ele. Claro que não, gente. Já foi dado aquele rapaz lá que furtou o cofre, né? Furtou, né? Aquele já foi preso, não tem nada disso. E atribuiu novamente a raiva à acusação de 2008, de que Bolsonaro tinha sido autor do furto. Como eu te falei, eu dou cotovelada, entendeu? Você vai falar o quê? Você tá com raiva. Ana Cristina também voltou atrás da declaração de 2008 de que Bolsonaro era explosivo e de uma agressividade desmedida. Nunca. Que isso, minha querida? Nunca. Por que a senhora disse isso? Que ele era... Querida, a gente não queria separar, né? Então, quando a gente não quer separar, a mágoa, a gente fala besteira, gente. Jair é um bom pai, um bom ex-marido, é uma pessoa boa, nunca me agrediu. Falei besteira, sim. Um momento de raiva, de separação.